Thank you.
Terça-feira que tá no Texas, vocês devem chegar lá, vai ser massa também, apresentando vocês. É, a gente vai dar uma, fumar um cigarro, uma cerveja, conversar aí com quem tá aí, as joinhas estão por aí, galera, e vai vir os convidados aí, mas depois a gente volta, enfim, vamos lá, embora.